doutor, eu vou entrar um pouquinho já nessas legislações que acabam impactando todo mundo, né? A gente como cidadão, as empresas, etc., a área de negócios aí no geral. E a primeira grande mudança, pelo menos que eu lembre, é o Marco Civil da Internet, né? Qual o impacto, qual melhoria realmente o Marco Civil da Internet trouxe? Você sente que realmente foi bem feito, que trouxe uma mudança de pensamento na sociedade, no mercado empresarial? Quais os benefícios que você viu com a entrada do Marco Civil da Internet? Ah, excelente. Eu acredito que assim, o nome já diz, né? Foi um marco muito importante, né? Principalmente na área criminal, embora seja um marco civil, mas facilitou muito na questão da produção de provas no ambiente digital, né? Justamente em razão do comando, né? Da obrigatoriedade, por exemplo, dos provedores armazenar o IP, data e hora da conexão. Isso facilita muito na descoberta de ilícitos, né? Não só criminal, mas de ilícitos de qualquer natureza, né? De fraudes na internet, né? E a questão psicológica também, né? Acho que foi muito importante o Marco Civil da internet, né? E ele também foi através do Marco Civil da internet que começou a se iniciar um debate com relação à questão de proteção de dados pessoais também, porque o Marco Civil da internet também fala da questão da privacidade e, de certa forma, também fala sobre dado pessoal. Então, sem dúvida, foi um marco muito importante, né? Para o direito, né? Sim. Mas principalmente na investigação de ilícito na internet. E só E lembrando que o Marco Civil se aplica só aos provedores de internet, né? Mas ele trouxe, ele assim como a LGPD, ele também tem alguns princípios importantes em termos de privacidade também, né? Eu acho que, por mais que ele seja mais voltado para provedores de internet, ele deu um norte para as empresas também, né, de como ela tem que seguir em determinados aspectos na questão de fornecimento de acesso à internet, etc. Então, questão de você armazenar log dos acessos dos seus próprios colaboradores, de você conseguir ter um rastreamento em cima disso, que é coisas importantes até para a área de segurança da informação, né? Eu acho que graças ao Marco Civil o pessoal começou a entender isso. E aí começou a entender também, doutor, a questão da importância de, com essa nova realidade da tecnologia, como algumas leis estavam ultrapassadas, não tinham leis específicas que entendiam esse novo cenário, né? E aí nisso houve outras leis que foram criadas nesse sentido. Até eu lembro que você comenta bastante a questão do caso que teve da Carolina Dieckmann, né? Que entrou a lei Carolina Dieckmann, etc. Você poderia exemplificar essas outras leis que também, antes da gente entrar na Lei Geral de Proteção de Dados, porque não é um negócio, né, só o Marco Civil e a Lei Geral de Proteção de Dados, teve outras leis também que surgiram a partir desse movimento. Sem dúvida, né? Você já mencionou a Lei Carolina Dieckmann, também foi importante que ela se deu em razão lá daquele incidente da atriz global, da Carolina Dieckmann, Dados privados, né? que tiveram acesso a informações, né? Que ela, principalmente na questão do artigo 154, né? Que fala da invasão de dispositivos informáticos, né? E é interessante, eu sempre gosto de mencionar, porque essa lei ela traz uma mensagem muito importante, porque ela fala: invadir dispositivo informático mediante violação de sistema de segurança, algo mais ou menos assim, né? Significa dizer, se fazer uma analogia ao mundo físico, né? Se você não tiver com a porta da sua casa fechada, se torna válida a invasão, digamos assim, né? É como se dissesse para a sociedade a importância de você ter mecanismo de segurança, né? Para tipificar o crime, né? Porque precisa haver a violação de mecanismo de segurança. Então, se o equipamento não tiver uma senha, por exemplo, não caracteriza o crime, né? Então, a importância da própria vítima, né? Da proteção da questão da segurança. Então, é até uma nova mentalidade aí, em matéria até de segurança da informação também, né? Sim, sem dúvida. Legal. Então aí, eu vou entrar para né, o assunto que está mais em alta no momento, que é a Lei Geral de Proteção de Dados. E aí, assim, né, eu acho que o grande boom que realmente trouxe esse assunto em destaque foi o escândalo do Cambridge Analytics,
que foi lá nas eleições do Trump em 2016, né? Que teve todo aquele bafafá, querendo ou não, ele utilizou os dados do Facebook, do Google, para meio que conseguir manipular, né, as campanhas de divulgação, etc. Aí teve muita questão, aí, né, começou esse assunto ficar mais em alta, a questão das fake news, né? E querendo ou não, teve um nível de influência do principal cargo mundial, né? Não tem, a gente pensar a principal potência mundial aos Estados Unidos e o principal cargo, o presidente dos Estados Unidos. Então, isso deixa muito claro a importância desse assunto. Essa questão do Cambridge Analytics aí... queria que você explicasse um pouquinho mais, porque eu acho que a partir disso que entrou a GDPR lá na Europa, né? E depois a Lei Geral de Proteção de Dados aqui no Brasil. Eu acho que você fez uma boa consideração. Na verdade, essa situação foi o que você mencionou, né? Teve um grande impacto no processo democrático, né? Isso mostra a importância da proteção de dados pessoais e, de alguma forma, né, isso acelerou, né, até mesmo a entrada em vigor, né, da própria LGPD. Né? A GDPR já entrou em vigor em 2018, né? E aí, nesse período, foi quando foi sancionada a LGPD. Então, esse foi um movimento importante, né? Mas também aquele caso também da espionagem que teve de algumas autoridades brasileiras também, isso, de alguma forma, também impulsionou também essa questão também da Lei Geral. Verdade, né? Que invadiram o celular do Moro lá, né? Sim. Então, porque assim, até explicando pro pessoal aí que não tá muito acostumado com o assunto, a importância da proteção dos dados pessoais vem desde das coisas básicas, né? Então, assim, como eu expliquei para vocês, a lei vem justamente para normatizar, né, criar regulamentos e regras de como as empresas podem utilizar esses dados que você acaba fornecendo. Querendo ou não, a tecnologia evoluiu muito, né, nos últimos 10, 20 anos, desde o boom da internet, né, de 1995, anos 2000 e tal. E hoje em dia mudou o mercado de trabalho, mudou a realidade das pessoas, o formato que a gente faz relações comerciais, né? Então, até o formato que a gente faz, se comunica socialmente, né, com as redes sociais, etc. Isso daí é normal com a evolução da tecnologia no geral, com o conceito de inovação, né? Que ele vem normalmente... existe a percepção de necessidades, na sociedade, das pessoas, e a tecnologia ela é feita para isso, né? A inovação é feita para isso, é para atender essas necessidades. E com essa evolução tecnológica, trazendo todos esses montes de recursos positivos para a gente, aí a gente, né, pode exemplificar com o que a gente usa hoje em dia, por exemplo, o próprio YouTube, da gente poder compartilhar conhecimento, você ter acesso fácil às informações, mas aí também entra você fazer transações, facilitar o dia a dia, né, de compras online, que hoje, né, é uma realidade. Todo mundo, praticamente todo mundo, né? Hoje é muito comum fazer compras online, né? Eu lembro que no começo o pessoal tinha receita, hoje em dia é uma realidade que todo mundo se adaptou e ajuda muito, né? Muito mais prático, etc. Existem mercados inteiros online, né? Você vê que cada vez muitas empresas até fecharam lojas físicas, estão vendendo 100% online. Aí você pega aplicativos, smartphones que auxiliou na questão de você vai pedir comida, você vai em cima de um aplicativo como iFood, alguma coisa do tipo. A questão do transporte, né, o Uber, diversos recursos que ajudaram muito, né? Então, assim, a inovação, a tecnologia, ela vem para agregar, vem para ajudar. O problema é as pessoas que acabam utilizando dessa tecnologia de forma negativa, né? A ideia inicial era positiva, aí sempre vem pessoas, acaba vindo pessoas mal intencionadas, de má fé, e utiliza aqueles recursos para outros meios indevidos, para cometer crimes, para se aproveitar das pessoas, e aí que vem o problema, né? Então, aí você começa num ciclo de evolução, onde a tecnologia evolui, começa a vir esses problemas, a tecnologia tenta se adaptar e proteger isso. E aí vem o conceito de segurança da informação, que é extremamente importante. Que é justamente para tentar mitigar esses problemas. Porém, a segurança da informação, ela trabalha em cima de risco. Então, ela diminui o risco da probabilidade das coisas acontecerem. Ela não consegue eliminar
o problema em si. E aí, mesmo a segurança tentando mitigar, às vezes, se não for feita a segurança da forma adequada, os problemas vão acontecer. E aí vem a lei, né, para punir, né, essas pessoas que estão utilizando de forma inadequada. E na questão da proteção de dados pessoais, o nível de exploração de forma negativa disso é gigantesco, né? Então, hoje eu vou dar alguns exemplos para contextualizar o pessoal, que é no sentido desde que a gente comentou de compras online, você coloca lá os seus dados, o seu cartão. O cara, se alguém indevido tiver acesso àquelas informações, o cara vai poder fazer outras compras. E vem a questão de clonagem de cartão, que acho que, né, hoje é muito comum, todo mundo quase já passou por isso, ou se não passou, conhece alguém que passou, né? Eu já tive o cartão clonado duas vezes, então gera todo esse transtorno, né? Daí os bancos agora ressarcem e tal, mas existe um problema, né? Acaba trazendo esse problema. Então, tem a questão de clonagem de cartão, hoje, né? Redes sociais é muito perigoso, pessoal. Assim, você fornecer seus dados para qualquer um que você não conhece. Então, assim, se tiver alguém mal intencionado, às vezes, sei lá, um ex-namorado ou ex-namorada que é um stalker, que quer seguir, ele consegue ver dentro das suas redes sociais toda a sua rotina, onde você frequenta, onde você trabalha. Então, por isso, tem que tomar muito cuidado com deixar seu perfil público e tal. Mas se as empresas não se preocupam em gerar essa privacidade, em proteger e só deixar que seus amigos, quem você queira, acesse as informações, e pessoas, e se deixar isso aberto para qualquer um acessar, ou pessoas que não deveriam acessar ter esse acesso, você começa a ter esses riscos. Então, desde de um stalker, alguma coisa do tipo, ou de você ser uma pessoa com bens monetários e ter um sequestro relâmpago, e vai evoluindo em diversos níveis que isso pode prejudicar as pessoas, a pessoa física, os titulares, né, que chama perante a lei. E isso vai escalando cada vez mais. Aí entra problemas, por exemplo, de vazamento de dados dentro das empresas, e aí informações estratégicas da empresa podem vazar. Aí você pensa em dados que são considerados dados sensíveis, conforme a Lei Geral de Proteção de Dados, dados que o principal princípio da Lei Geral de Proteção de Dados é deixar a escolha do titular se ele quer compartilhar essa informação ou não. É o princípio da transparência e da boa-fé. Então, imagina você fazendo consultas médicas, às vezes se você tem uma doença incurável, alguma coisa que você tem o direito de querer divulgar aquilo ou não. Às vezes você é uma pessoa pública, e aí você fornece essas informações, né? Tem um exame ali dentro de um hospital, alguma coisa do tipo, alguém indevido vaza aquela informação. Imagina o transtorno, o estresse psicológico que isso pode gerar. Aí vem pra opinião política, aí vem pra opinião sexual, opção sexual, quer dizer. Então, assim, às vezes você tem uma opção sexual, você não quer divulgar aquilo, você tem esse seu direito. E aí, por causa que você fez uma compra num site voltado pra pessoas com aquela orientação sexual, essa informação vaza e as pessoas acabam descobrindo, sendo que você tem o direito de escolha do seu time para divulgar aquela informação. E isso começa a gerar diversos impactos, tanto na questão financeira, como clonagem de cartão, etc., como principalmente na questão psicológica, de prejudicar a níveis até de você entrar numa depressão, pessoas às vezes até chegar no suicídio, alguma coisa do tipo. Então, assim, vários níveis de problema que isso pode ocorrer. E até num nível gigantesco, que foi o Cambridge Analytics, que o cara utilizou esses recursos, que é os dados das redes sociais, começou a fazer publicidade manipulada. Então, por exemplo, se você tinha... às vezes a gente não tem noção quanto de informação a gente fornece dentro de redes sociais. É muita coisa, gente. Você fala dos seus gostos, você fala das suas preferências, do que você... Aí tem todo o seu histórico de compra, o que você costuma comprar. Então, o seu comportamento de como consumidor, o seu comportamento como político, das suas preferências. E aí ele usar essas informações de forma indevida, sem o seu consentimento, sem a sua autorização, e começar a criar campanhas de publicidade direcionada, justamente de acordo com, para tentar influenciar, manipular os seus gostos, sua opinião, para fazer que mudar a sua opinião, às vezes, num voto. E isso fazer uma influência que influenciou uma eleição para presidente na principal potência mundial, que é os Estados Unidos. Então, doutor, desculpa até, né, ter feito esse monólogo aí, mas eu acho que é importante elucidar para as pessoas que não são da área de negócio, que não estão no dia a dia, exemplos práticos de como isso é importante para todo mundo. Isso não é só importante para a empresa. A gente tem que se preocupar em que o Brasil se adeque à Lei Geral de Proteção de Dados,
E a gente tem que cobrar, porque é um direito nosso. É algo que influencia diretamente a nossa realidade, dos nossos amigos, dos nossos familiares, as informações que cada um tem pessoal, entendeu? E a lei veio justamente para tentar limitar isso, né, e minimizar isso, e punir quem usar de forma indevida. Doutor, eu consegui explicar de forma clara? Você consegue contribuir de alguma forma? Foi excelente a explanação. Tudo isso reforça, né, a importância da educação, né, da conscientização, né? Exato. Dentro do direito, né, a gente diz que é a importância da vítima, né, do papel da vítima, né, porque tudo isso significa dizer que nós vivemos numa sociedade, sempre vivemos numa sociedade de risco, né, uhum. Mas em razão das novas tecnologias e da internet, isso se potencializa, né, então por mais que existam leis, né, a LGPD, ela nasce dentro dessa perspectiva, né, dentro disso que você está falando, né, um enforcement legal, né, no sentido de proteger o cidadão para que ele tenha, de alguma forma, controle do seu fluxo informacional, né? Das suas informações, que você mencionou a questão do consentimento, mas tem um princípio muito importante da LGPD, que é a autodeterminação informativa, né? Que nada mais é que as pessoas, elas possam ter controle dos seus dados, né? Uhum. Em razão, uhum. porque a privacidade, claro, que é um direito, uma garantia fundamental, é de importância, mas a LGPD, ela protege a privacidade também, mas não só a privacidade. Então, quando você vai lá no artigo 1º, a lei não protege o dado pessoal, mas ela protege os direitos e as liberdades individuais do cidadão, que está tudo dentro do contexto que você brilhantemente exemplificou, né? Então, a importância dos dados, porque no final das contas, dados são pessoas, né? Uhum. E aí vamos entrar pro tema que está mais em alta, né? Que é a questão do próprio WhatsApp, né? O WhatsApp fazer aquela exigência de informando que os dados serão compartilhados com o Facebook e ponto final, e quem não quiser não vai continuar utilizando o aplicativo.